cheeks, with the chin refraining. Porque ainda tá aqui demais. Beleza? Fazendo ali o franguinho, eu tenho uma cenoura cozinhada e agora botei uma batata ali, já botei o tempero, ai, não sou muito de tempero, né, esse tempero me faz mal, é isso. Já com a comida pronta. Só fiz um franguinho com batata. Batata e cenoura. Tá fazendo um vídeo aí, pessoal. E a minha galeria tá muito cheia. A minha. Essa gente estava muito cheia. Minha galeria, eu vou dizer. Olha, ele tá muito cheio, né? Aí tive que tirar a metade das. A metade das coisas ali que tinha na galeria. Tirei tudo na lixeira lá, tirei tudo, limpei pra poder fazer o vídeo. Agora tá 4 minutos. Né? Então. Agora eu vou esperar cozinhar ali. Eu não sei fazer rápido os vídeos, aligerar eles, eu não sei como é que se fala, eu digo aligerar. Aqui meu coadorzinho eu boto dentro da minha embulzinho elétrico. Mais cedo, irmão. Enrolado, senão uma aguinha assim com limão, que é bom. Aquele dia bota um pouquinho. Aqui, né? Minhas horas não estão crescendo, não sei por quê. Ai, não sei. Só sei que. Pra que tá monetizado esse canal? Eu faço de live. Parece que não adianta nada. Não sei lidar com. Não sei se tá baixo o som aí, gente. Fazendo o limãozinho, forte.
É bom para afinar o sangue. Tem o sangue grosso. Imagina se é bem. Aí deixa de tomar. Vocês não viram o que eu tô fazendo, né? Porque eu não tô sem tripé, né, gente? Então não dá. Eu ainda não comprei tripé. Ai, tava com outra blusa, mas eu tive que tirar aqui, é muito quente. E aí, vou fazer. Arrozinho. Ficou seco demais, gente. Aí como eu tô com as mãos limpas, né? Esse farelo assim. Ficou queimadinho, ó, gente. Coisa boa, arroz queimadinho. Esse arroz é branco, eu faço arroz maletizado. Panela aqui, não tô acostumada com essa panela queima. Então é isso, pessoal. Já tô. Deixa eu ver quanto minutos tem aqui. Não sei se vai separar o vídeo aqui. Minha memória tá cheia, tem que comprar outro cartão de memória. Tem que ficar limpando, né? Senão não dá. Vou deixar aqui que tá cheio. Cheio. Pois é, só esquentar uma vez. Né? Porque a mamãe falou que estava. Mamãe foi escogitada na Thaís, né? Maria escogita. Inscreva-se no canal, dê um like pra mim, tá, pessoal? Vou fechar o vídeo já 10 minutos. Tá? Fazendo aqui um franguinho com batata e cenoura. Comecei o vídeo, estava fazendo o vídeo, mas aí caiu. Não sei se vai conseguir chegar aí. Caiu por causa da galeria que eu acho que. Ver se vai dar pra mostrar. Ó, se cair, você só sabe que o celular é meio. Ó, fazendo aí. Batatinha com. Batatinha com cenoura. Ok? Agora tô fazendo posição diferente. Eu botava lá na mesa e aí eu ficava de costas pra vocês aqui. Eu tô. Tá certo?
Ele tem feijão, uma. Tem ali uma ervilha cozida. Vou comer depois. Ai, ai, depois é uma saladinha, né? Uma saladinha. Eu nem comprei salada, não. Acho que é só se enterrar. E depois. E repolho, né? Repolho. Repolho. Aí tem que ter uma fritura nele. E tem os ovos aqui. Meu bebê. Meu catuinho tá aqui, rolando pra mim. Meu catuinho. Né, meu catuinho? Meu catuinho tá aqui, pessoal. Dando uma olhada aqui. Pituxinha. Pituxinha faz sucesso no YouTube. Né, Beto? Faz sucesso no YouTube, né? O vídeo que fez mais sucesso no meu canal, vídeo short, é o vídeo do macaquinho, gente, vai lá ver. 10 mil inscritos, 10 mil visualizações. Ah, se fosse meus vídeos, gente, se eu fizesse meu vídeo grande 10 mil, já tava monetizado. Mas é, fazer o quê, né, pessoal? Olha aqui, vou mostrar pra vocês, ó. Filhotinho, ele tá querendo cair, danadinho. Ah, tá querendo cair, tadinho. Dá uma arrumada nele aqui. Tá muito salente em cima da coisa. Tem que aterrar mais ele. Ah, tá muito em cima da. Escapou. Aterrar ele aqui. Aqui também, ó. A gente bota a água e ele salta pra cima. Olha só que bonitinho. Já tem os filhotinhos aqui, gente, ó. Aqui também, ó. Olha só que lindo, gente. Eu boto a colher aqui pra segurar ele, ó. Segurar ele, olha só. Que delícia. Cheio de filhotinho, gente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Tem um pequenininho ali. Tem mais dois pequenininhos embaixo. Olha só que bonitinho, gente. E ele era um filhotinho, esse aqui. O primeiro que eu coloquei já morreu há muito tempo. Apodreceu. Apodreceu e eu tirei uma mudinha igual a essa assim, ó. Eu coloquei lá. E já tá daquele tamanho, né? Maravilha. Só que eles não gostam de muita água, né? Eles não são de muita água. Então é isso, pessoal. Se inscreva no canal. Hoje já vou fechar o vídeo. Vai ficar muito bom. Vou fechar o vídeo para não ficar muito longo, né? Eu tô sempre com essa blusa aqui, né? Eu tava com outra blusa amarela. Eu vou colocar um vídeo aí, que esse aqui não sei quando é que eu vou colocar. Que eu tô com a vídeo. Fiz a minha amarelinha, ele fechou sem eu poder falar com vocês.
sem eu terminar o vídeo, né? Tava cheia a galeria, né? E aí eu tive que limpar, tirar tudo, né? Da galeria para poder. Não é a galeria, é o. Ali a memória, né? A lixeira, ali, tive que botar tudo fora para poder. Eu tenho que comprar outro caixãozinho. De memória, né? Fica muito fraco. Entendeu? Aqui que tinha que ser, ó. Se eu tivesse um tripé, eu botava assim, gente. Mas é que eu tô sem o tripé, né? Eu vou comprar, mas tem que ir lá comprar, né? Mas tem que comprar e não compro nunca, né, pessoal? Então, eu tô falando, eu não sei, ó. Teria que ser aqui, ó. Mas, tá bom, meus queridos? Deus abençoe aí, dê um like pra mim, se inscreva no canal, assista minhas lives, tá? Entra nas minhas lives, dá um oi aí pra mim nas lives, dá um like pra mim. O like é pra o YouTube entender que você tá gostando dos meus vídeos, né, gente? Não tem muita coisa pra mostrar, mas visita aí os meus shorts aí, tá? O meu short aí tá bom, tem um vídeo aí que deu um macaquinho. Deu 10 mil visualizações, né? Tá bom? Então eu vou fechar aqui para não ficar muito grande o vídeo, tá bom, queridos?